Portugal, vai Portugal, bola para Renato, ponta outra para Nani, vai Quaresma, são 4-4, vai Portugal, Renato solta, vai para Arimildo, dá para Nani, vai fazer a finta, já faz o remate à direita, Renato atira, a bola não entra, É vosso, c'est pour moi, c'est pour toi, c'est pour nous, je t'aime Portugal! Plus fort que tout! Gol! É do Portugal! A estrelinha que tinha faltado! A estrelinha que estava escondida no céu, as bolas do ferro, as bolas que não entravam, as bolas que bateram na barreira e foram para a baliza portuguesa. Está aqui a reviravolta, está ao outro lado da moeda. Ricardo Quaresma vai outra vez. Gol de Portugal! Até os passarinhos em lance em português. É Portugal, está a acabar. Olha lá nas bancadas, tudo o que mexe é português. É o orgulho nacional, é as bandeiras, é os cascões, é o orgulho. Isto vai terminar, vai para Portugal. Está bom demais, está tranquilo, está favorável. Estava escrito nas estrelas. Estava escrito. Acabou. Portugal nos quartos do final.